Fala galera, tudo certo? Estamos de volta aqui no canal com GTA V no online. E hoje galera, estou novamente aqui para trazer mais uma corridinha para vocês. Galera, estou novamente para trazer as Transform Races, galera, as corridas da metamorfose. Então galera, aquele like aqui embaixo, já se inscreva no canal galerinha. E hoje a gente tem aqui o nosso Osiris, Pegasi Osiris, galera. É uma corridinha da metamorfose, certo? A gente tinha a opção de colocar o Osiris pra gente pegar, mas a gente começa aqui no jet ski, galera. Metamorfose, muito da hora essas corridas aqui. Elas não tem, assim, nada de que identifica elas, mas, galerinha, aquele likeão e partiu, moleque. Bora, galera, continua meu nome essa corrida aqui. Afogando mágoas, moleque. Que isso, bicho. Galerinha, aquele likeão aqui embaixo pra fortalecer, molecada, ó. Eita, rapaz, olha onde que a gente passa aqui, ó. Que isso, moleque. A gente passa aqui no meio. Bora, filhote, bora. Vamos lá, vamos lá. Começamos aqui no mar. Essas coisas assim, galera, elas não tem nada que identifica. Não tem, tipo, um espiral, nada. É só ir pegando os veículos, né, e ir passando. Não tem nada que identifica elas, né. Essa aqui é afogando mágoas, moleque. Então vamos lá, ó. Eita, moleque, ó. Fumaciou, pegou a moto Tron. Moto Troll, vamos dizer assim, então, né? A moto Troll, cara. Beleza, vamos lá, ó. Pegou aqui, opa. Enganou aqui, moleque, enganou. Show de bola, eu gosto dessa moto Tron aqui, cara. Ela é bem legal, cara, muito da hora. Beleza, ó, pegou aqui. Rapaz, tô rápido aqui, ó, bicho, ó. Deixando o segundo lugar, ó, lá pra trás, mano. Eita, filhote, ó, agora pegou o carro. Osiris. Ih, rapaz, XF? Que isso, moleque, eu tinha pego meu Osirão, cara. Ih, rapaz, que loucura. Mas vamos de XF Fire mesmo, galera. Eita, moleque. Boa, filhote. Pegou aqui, ó, virou. Ah, eita, bicho, eita. Trap isso aqui, hein, muito trap. Beleza, são 73 checkpoints, galera. Caraca. A Rockstar, ela não se preocupou em fazer corrida maneira, né? Se bem que isso aqui já é bem legal, mas ela se preocupou mais em fazer corrida... Bom, mano, corrida é grande pra caralho e não se propõe em fazer um Valrid, sei lá, um espiral. Fez só aquele dragão, né? Aquele dragão bem meio escroto lá, né, cara? Sei lá. Vamos lá. Eita. Beleza, moleque. Beleza. Falta pegar o avião ainda. E vai tá nice daí. Eita, mas não consegue, né? Que isso, moleque. Ó, que drift da hora. Pegar aquela zebra. Mano, cadê o segundo lugar, cara? Tá afogando o mago do segundo lugar. Opa, opa, beleza. Olha essa moleque, ó. Ó, ó, ó. Pimbou. Que isso, ó. Pegar o... Que avião que é esse? Ah, mano. Que avião que é isso, filho? Minha nossa. Beleza, vamos pegar qual agora? Rapaz, vou trocar de avião? Que avião que é esse? Ou não? Ó, tô ficando devagar. Caraca, que checkpoint estranho é esse? Ah, é pra mim ir de lado, então. Ah, bom. Ah, beleza, mano. Beleza. Só que eu quero ver eu ficar sempre de lado, né, filho? Mano, nossa, tava viajando aqui, cara. Viajando. Beleza, aqui achou, ó. Ah, moleque, agora entendi porque ficava vermelho. Porra, filhote. Vamos lá, ó, pegar aqui um iate, será? Ah, moleque, não, pegou o jet ski de novo. Eita, mano. Caraca, daquela pimbada violenta aqui embaixo. Partiu, moleque. Eita, eita. Vamos lá, vamos lá. Partiu. Opa, friou, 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 friou. Cara, ainda bem que tem uma entrada bem grande aqui, senão o negócio vai ficar feio. Vamos lá. Pegou o carro de novo? XF? Aí, XF Fire de novo. Por enquanto tá bem tranquilo essa corrida aqui. Afogando magos, mano. Ah, nossa. A Rockstar e seus nomes, né, mano? A Rockstar e seus nomes. Eita, que câmera bugada é essa, velho? Que câmera bugada é essa, velho? E que avião que é isso? Caraca, mano, eu acompanhei todas as DLCs que teve, mas eu não cheguei a não lembro de tudo que tem, né? Eu lembro desse avião quando veio, cara, mas eu nunca cheguei a jogar com esse avião aqui, cara.
com esse helicóptero, na verdade, né? Mas... Nossa, mas é uma bostinha de usar ele, hein? Caraca, complicadinho, hein? Aí, ó. Ah, daquele jeito, fiote. Beleza. Show de bola. São 15 corridas da metamorfose, galera. Depois, eu acho que ele não tá liberado ainda pra fazer. Os criadores ainda, mas, cara, a hora que eles liberarem, vai ser muito da hora. Show de bola, vamos lá, passando aqui por cima. Pegou aqui, beleza. Opa, baixou um pouquinho aqui. Eita, virou. Ah, fiote, aí sim, ó. Ih, agora tem que vir aqui embaixo. Agora tem que vir aqui embaixo. Beleza, mano. Ha! Aí sim, ó. Caraca, é muito da hora essas corridas, velho. Muito da hora. Porque nós é pica, né, mano? E o resto é buraco. Partiu, partiu. É mais legal pegar o jet ski naquelas águas que são... Que são bem paradas, mano. Aí ele vai bem rapidão, cara. Não fica balançando assim, cara. Mas, galera, muito da hora. Metamorfose afogando mágoas. Galera, as novas coisas do GTA, então. Likeão aqui embaixo. Se inscreva no canal, galera. E até a próxima. Valeu. Fui.